pantalla de chismos. Aquí para que volváis mi primer canal. Y hoy, galera, eu vou reagir um vídeo do Gustavo Guimarães, galera, um canal aí que a gente já tem 60 inscritos, galera. É lindo, tá me dando 9 inscritos, galera. Passa no canal dele e espera lá. Ele vai tá, que eu acho que agora tá saindo vídeo sozinho no canal dele, galera. Então, muito obrigado que eu vou fazer vários outros vídeos do canal, galera. Então, deixa esse like já, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Para me pegar mais avisos, galera. Mas aqui quem fala é o Gustavo Guimarães. Hoje eu estou aqui para mais um vídeo. Fala, maninhos. Aqui quem fala é o Gustavo Guimarães. Hoje eu estou aqui para mais um vídeo de Minecraft para vocês. Hoje eu estou aqui. E hoje a gente vai fazer uma construção chamada Mercado. Mas não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, por causa que sai vídeo todo dia. Então tem que, a gente merece chegar a marca de 1.000 inscritos. Então, gente, eu vou começar a construir já que a gente tá enrolando demais. E bora pro vídeo. Então, gente, já tô aqui, ó. Pra vocês viram, eu tô agora com essa flecha aí, né? Aqui, deixa eu colocar. Agora aqui, boa, maninhos. Pra quem não viu no último vídeo, aqui foi um museu. Parece um cinema. E ficou muito legal, né, gente? Eu pedi a opinião de uma amiga minha chamada Ela. Ela falou, eu pedi se ela queria que fosse um mercado ou um cinema. Ela falou cinema. Ela falou mercado primeiro e cinema. Então eu fiz fazer primeiro. Mas, gente, eu vou fazer uma coisa. Aqui é muita coisa, eu não consigo ver. Calma aí, vem pouquinho. Aqui da faca. Eu vi ele, não sei aonde. Eu preciso agora de uma palavra. Gente, compartilha o vídeo também. Não esqueça de compartilhar o vídeo. Porque agora vai ter vídeos todos os dias no canal, galera. Agora então, tá legal, né? Amanhã vai ter vídeo. Pronto, ok. Amanhã sábado vai ter vídeo. E quando tiver de noite,
Esse vai ter vídeo quarta e esse do jeito, galera. E o único que vai ter vídeo quarta. É, na verdade, quando tiver de dia, eu vim apagar. Mas não, no canal. Pra não acabar. Ele vai ficar. Vai ser. Eu tentando fazer assim. Então eu decidi gravar o vídeo de um vídeo do canal do Gustavo Guimarães, que ele é muito, muito legal. Ele é do lado da escola. Os dois andares, vai ser bem grande. Então eles são bem grandes. Aqui o menino, deixa eu colocar aqui. Não é pra colocar assim, ó. O próximo episódio vai fazer um cinema, gente. Tô atividade. Vai sair dois episódios desse hoje, né? Porque eu já tinha lançado três desse. E outra, da outra. Né? Olha, vamos ver como que tá o meu cabelo no final do vídeo, galera. Que ainda tem 5 minutos até acabar o vídeo dele, né? Mano, isso vai demorar. Gente, como o vídeo não ficar muito longo, eu vou terminar aqui de fazer. Eu acho que até o segundo andar. Eu vou fazer o primeiro andar e daí eu volto. Tchau. Já volto. Galera, agora eu vou fazer ali. Eu tenho que ir bem rápido. Agora só falta um. Nossa, meu caderno tem três, tem dois andares, galera. Eu tô vendo meio colorido, verde e branco, né? Você sabe onde que ele é, aquele lugar onde o... Galera, me desculpa, mas eu tô gripado, tá? Tudo mesmo. Eu tô gripado, né? Eu tô gravando, né? Eu tô gravando, né? Eu tô gravando. Deixa eu ver. Aqui. Deixa eu ver se caixa. Isso é baú, galera. É, eu gostava que eu tinha errado. Galera, sério, todos os meus inscritos que estão no meu canal, se inscrevam no canal do Gustavo lá, se inscreve no canal dele e ativa o sininho. Já deixa lá o like antes de começar o vídeo. Deixa o like antes de você ver o vídeo do Gustavo de Malu. Eles terminam rápido e assim. Meu objetivo é fazer um vídeo rápido bom pra vocês. Então, é isso. Pra demorar tanto também, né? Senão já. Ele vai dar 10 minutos e não vai dar 1. Já teria uns 25 minutos, né? Aliás, então é esse meu objetivo.
Nos comentários, galera. Tem algum comentário, tá? Então, foi esse vídeo. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Porque amanhã vai lançar a parte 1. Ou pode ser hoje. Se esse vídeo bater mais de uma visualização, mais de uma é muito fácil, né? Deixa eu pensar. Mais de um like. É pouco, é muito pouco, é muito pouco. Eu faço o vídeo hoje. Se bater um like, eu não vou gravar. Tem que bater dois likes, tá? Foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. E galera, vamos ver então agora o comentário do Gustavo, né? Deu 3 comentários. Faz um cinema. Oi. É, só isso, né? Será que ele tem canal? Imagina ele ter. Que isso, ele não tem canal, velho. 25 inscritos. Um desafio pra vocês. Quero muito que vocês consigam bater. Conto com vocês. Galera, eu não vou ver esse vídeo, não. Mas foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o like e falou!